Sa Valentin FFDTN merupakan pasu importante ida ohin. Yang baru ida ohin Presiden da Republika Seifo Tomara de Pose ba Sefi Estado Mayor General das Valentin FDTN Major General Calixto Coliati dos Santos. Lemos Sefi Estado Mayor das Valentin FDTN Dr. Donancio Costa Gomes Pedro Clamar foi nos irá e tá acompanha a cerimônia Liu Rossi e no nacional. Pedimos a todos para se sentarem. Excelências e ilustres convidados, hoje, dia 15 de fevereiro do ano de 2022, Sua Excelência, o Presidente da República, Dr. Francisco Guterres Luolo, vai promover a Major-General, Brigadeiro-General Calixto Santos Coliati e dar-lhe posse no cargo de vice-chefe do Estado-Maior-General das Valentin FDTL. Pedimos aos distintos convidados para se levantarem. Vai-se dar início à cerimônia com a promoção a Major-General do Brigadeiro-General Calixto Santos Coliati. Convida-se o Senhor Brigadeiro-General a tomar a sua posição. Leitura do Decreto Presidencial de Promoção a Major-General do Brigadeiro-General Calixto Santos Coliati. Decreto do Presidente da República número 9/2022, de 14 de fevereiro. Promoção do Brigadeiro-General Calixto dos Santos Coliati ao posto de Major-General. O número 1 do artigo 260 do novo Estatuto dos Militares das Valentin, Forças de Defesa de Timor-Leste, aprovado pelo Decreto-Lei número 33/2020, de 2 de setembro, exige que o cargo de vice-chefe do Estado-Maior-General das Forças Armadas deva ser ocupado por um militar que tenha o posto de Major-General ou Contra-Almirante. O Presidente da República, sob proposta do Governo, deliberada na reunião do Conselho de Ministros de 21 de janeiro de 2022, tendo sido precedida da reunião do Conselho Superior de Defesa Militar e após previa auscultação do Conselho Superior de Defesa e Segurança, realizada 27 de janeiro de 2022, nos termos do artigo 86 do novo Estatuto dos Militares, decreta o seguinte: é promovido o Brigadeiro-General Calixto dos Santos Coliati ao posto de Major-General. O presente decreto entra em vigor a 15 de fevereiro de 2022. Publique-se. Presidente da República, Dr. Francisco Guterres Luolo. Assinado no Palácio Presidencial Nicolau Lobato, dia 14 de fevereiro de 2022. Imposição das insígnias do posto de Major-General, por Sua Excelência, o Presidente da República. Convido a Sua
Excelência o Presidente da República a impor as insígnias. Convida-se Sua Excelência, Presidente da República, para retomar o seu lugar. Vai-se de seguida proceder à leitura do decreto presidencial da nomeação do Major-General Calixto Santos Coliati para o cargo de Vice-Chefe do Estado-Maior-General das Falintel, FDTL. Decreto do Presidente da República número 10 para 2022, de 14 de fevereiro. Nomeação do Major-General Calixto dos Santos Coliati para o cargo de Vice-Chefe do Estado-Maior-General das Forças Armadas. O Presidente da República, sob proposta do Governo, deliberada na reunião do Conselho de Ministros de 20 de janeiro de 2022, tendo sido precedida da reunião do Conselho Superior de Defesa Militar, e após prévia auscultação do Conselho Superior de Defesa e Segurança, realizada 27 de janeiro de 2022, nos termos do artigo 86, a linha M da Constituição da República, decreta o seguinte. É nomeado o Major-General Calixto Santos Coliati para o cargo de Vice-Chefe de Estado-Maior-General das Forças Armadas. O presente decreto entra em vigor a 15 de fevereiro de 2022. Publica-se. Presidente da República, Dr. Francisco Guterres Duolo. Assinado no Palácio Presidencial Nicolau Lobato, dia aos 14 de fevereiro de 2022. General Calixto Santos Coliati, ante Sua Excelência, o Presidente da República, Dr. Francisco Guterres Duolo. Juramento, eu, Calixto de Santos Coliati, juro por Deus, pelo povo e por minha honra, cumprir com lealdade as funções que sou investido, cumprir e fazer cumprir a Constituição e as leis, e dedicar todas as minhas energias e capacidades à defesa e consolidação da independência e da unidade nacional. Chefe do Estado-Maior-General das Falintel, FDTL, e por Sua Excelência, o Presidente da República Democrática de Timor-Leste.
Convida-se Sua Excelência o Presidente da República e o Senhor Vice-Chefe do Estado-Maior-General das Falentil, FDTL, para tomarem os seus lugares. E pedimos a todos para se sentarem. Segue-se a cerimônia da nomeação do Comodoro Donaciano do Rosário da Costa Gomes, Pedro Clamarfui, para o cargo de chefe do Estado-Maior das Falentil, FDTL. Pedimos a todos para se levantarem. Convida-se o Sr. Comodoro a tomar a sua posição. Leitura do Decreto Presidencial de Nomeação do Comodoro Donaciano do Rosário da Costa Gomes, Pedro Clamarfui, para o cargo de chefe de Estado-Maior das Falentil, FDTL. Decreto do Presidente da República, número 11/2022, de 14 de fevereiro. Nomeação do Comodoro Donaciano do Rosário da Costa Gomes, Pedro Clamarfui, para o cargo de chefe do Estado das Forças Armadas. O Presidente da República, sob proposta do Governo, deliberada na reunião do Conselho de Ministros de 21 de janeiro de 2022, tendo sido procedida da reunião do Conselho Superior de Defesa Militar e após prévia auscultação do Conselho Superior de Defesa e Segurança, realizada a 27 de janeiro de 2022, nos termos do artigo 86, alínea M, da Constituição da República, decreta o seguinte: é nomeado o Comodoro Donaciano do Rosário da Costa Gomes, Pedro Clamarfui, para o cargo de chefe do Estado-Maior das Forças Armadas. O presente decreto entra em vigor a 15 de fevereiro de 2022. Publica-se o Presidente da República, Francisco Guterres Rolo, assinado no Palácio Presidencial Nicolau Lobato, Dili, aos 14 de fevereiro de 2022. Já tomei posse do Comodoro Donaciano do Rosário da Costa Gomes, Pedro Clamarfui, perante Sua Excelência o Presidente da República, Dr. Francisco Guterres Luolo. Juramento. Eu, Donaciano do Rosário da Costa Gomes, Pedro Clamarfui, juro por Deus, pelo povo e pela minha honra, cumprir com lealidade as funções em que sou investido, cumprir e fazer cumprir a Constituição e as leis, e dedicar todas as minhas energias e capacidades à defesa e consolidação da independência e da unidade nacional. Pelo chefe do Estado-Maior das Falentil, FDTL, e por Sua Excelência, o Presidente da República Democrática de Timor-Leste. Convida-se Sua Excelência o Presidente da República e o Senhor Chefe do Estado-Maior para retomarem os seus lugares. Pedimos a todos para se sentarem. Em
seguida, oração alusiva à cerimônia. Pedimos a todos para se levantarem. O de Padre, o de Filho, o de Espírito Santo, Siranara. Nai aman maroma, klalehan norai nye nai. O dalang oyoyngi tabot kriya mundu idane, ibatotu beitahalo, mesakurak nokmane, entrega helamayami. O de continua, asegura, mahalo buat beleza, pura glitan. Ohing, Ami hamutu kihane. Agradeço o dia toma que nebita bot rai que meia minha rai dove na São Timor-Leste. Agradeço bam beala sira. Agradeço beita bot behatur hela rai dane Miami no bazira São Sira mai. Aloba, ami da ida, alau de dia kam nia knar hok solo com responsabilidade no dome. Ohi, hamutu kanai presidente da República Democrática Timor-Leste, os órgãos soberanos se derrotou, entidades se derrotou, não é ali por isso, não é por confiança, beita atan na rua, disse sempre Estado-Maior General, Forças Armadas, e sempre Estado-Maior das Forças Armadas, e a Fátima Kumane, que não é. Onde continua, herói no heroína se derrotou, não é sarangan, para causa comum, povo ninia. Para libertação, nova justiça, amor e fraternidade, rai do bem e da neninian. Hoje, amigo todo, sai testemunho. A confiança na minha rai, beitata, não será que nem. A tu será a laura e guia que será necnar, porque assegura a segurança, unidade, defesa para rai da neninian. A tu é maída ida, e a tempo no espaço, a tu belo amor e se a liberdade no que solo que me alara. A do que será a tentação, o todo, de pela halosira compreende a botnia beleza. Ami hototu, ohi nhané, os de botni espírito mantene catembrani, abnegação no lealdade lolos, a tornar ser bem mihalo, oportunidade ser bem iha, vocação bem amnissimo, va glória e te povo ninian, no vai te botnia doming rohan lai, de bem nacono e amni história na minha povo, e a natureza na nação na vida tau hela Miami. Ami herohané, por em nome de Jesus Cristo, minha nara, a muito que Espírito Santo. Por de Padre, Filho, Espírito Santo, Siranara. Pedimos a todos para sentar. Chefe do Estado-Maior das Valentim, FDTL, comemora o anciano do Rosário da Costa Gomes, Pedro Clamarfui, vai dizer algumas palavras alusivas à cerimônia. Muito bom dia a todos. Excelentíssimo Senhor Presidente da República, Excelências, Senhores Membros do 8º Governo Constitucional, representado aqui pelo Senhor Vice-Primeiro-Ministro, Senhoras e Senhores Membros do Parlamento Nacional, representado aqui pela Senhora Vice-Presidente do Parlamento Nacional, Senhor Presidente do Tribunal de Recursos, Senhor ex-titulares, Senhor General Senfa, Senhor Vice
General Senfa, Sr. Comandante-Geral da PNTL representado, membros do Corpo Diplomático presentes, senhores generais, oficiais superiores, militares e policiais, caríssimos convidados, minhas senhoras e meus senhores. Em primeiro lugar, quero agradecer ao excelentíssimo Sr. Presidente da República pela oportunidade que me foi concedida para fazer o uso deste magnífico momento. Um momento que, pela sua importância, pode ser entendido como um manifesto de compromisso de servir a pátria. Um momento que nos levou a estar hoje presentes e juntos neste honrado e nobre espaço. Saúdo a todos com os meus mais sinceros cumprimentos e, de uma forma ou outra, agradeço a honrada presença de Vossas Excelências, um estímulo face à experiência, às exigências dos desafios deste novo cargo. Um cargo de profunda responsabilidade. Por isso, e mais uma vez, agradeço ao excelentíssimo Senhor Presidente da República o voto de confiança em empossar-me como chefe do Estado-Maior das FFDTL, uma função notável enquanto colaborador imediato do chefe do Estado-Maior General das Forças Armadas. Agradeço de igual modo ao Senhor Ministro da Defesa e ao Senhor Primeiro-Ministro pela confiança em me propor e indigitar para este cargo de longa tradição e relevância. Minhas senhoras e meus senhores, permitam-me relembrar aqui, neste lugar de excelência, onde o passado, o presente e o futuro se cruzam, alguns dos momentos em que, direta ou indiretamente, desde 2001, tenho estado ligado ao processo de transformação das FFDTL. Estive nas funções de chefia de J3 do Estado-Maior até 2003. Posteriormente, desempenhei diversas funções operacionais nas vertentes da força das FFDTL, nomeadamente no comando do Centro de Instrução Comandante Nicolau Lobato, na coordenação de estudos Força 2020, no aconselhamento da Casa Militar da Presidência da República e no comando da componente naval. Em todos os momentos passados, tive a oportunidade de verificar questões base e estruturantes, das quais destaco a insuficiência de recursos de toda a ordem para o desenvolvimento sustentável das FFDTL. Permite-me, Suas Excelências, afirmar aqui que uma transformação estruturante aplicada nas FFDTL requer um exercício intelectual constante dos seus líderes para efetivar uma mudança sólida e sustentável, conforme os propósitos organizacionais e as necessárias intenções da liderança estratégica do Estado de Timor-Leste, isto é, estabelecimento de uma estrutura funcional e operacional adequada à nossa realidade, para o presente e futuro, para a transformação das FFDTL. Nesta perspectiva, quero dar ênfase a observações registradas ao longo deste processo de transformação das FFDTL, em particular, a articulação das experiências empíricas aplicadas aos ensaios de estabelecer estruturas de comando e de Estado-Maior conjunto. Devo salientar aqui, ao longo destas duas décadas de transformação das FFDTL, foi estabelecida uma estrutura singular de experiência híbrida, aplicada e ajustada na estruturação do comando e do Estado-Maior General, em que as competências estratégicas estão centralizadas no vice-chefe do Estado-Maior General das Forças Armadas, reduzindo desta forma a efetividade do Estado-Maior.
ao levantamento, à preparação, à sustentação e ao emprego operacional da força de forma sistemática, integrada num processo de estudo e planeamento. As competências estabelecidas nas estruturas existentes foram criadas por conveniências estatutárias e circunstâncias excepcionais, não abrangendo um plano de sucessão sólida e sustentável na composição da estrutura da liderança do Comando e do Estado-Maior-General. Um facto notável é considerar até hoje eu da tutela partilhada dos militares por duas instituições, a chefia das tropas, representada pelo comando das FFDTL no quartel-general, e o Ministério da Defesa, representado pelo Ministro da Defesa, o resoluto do sistema da defesa militar. Esta estrutura político e militar poderia ter sido uma troicocracia estruturante, duas estruturas autónomas que necessitam de partilhar recursos na perspectiva de coliderança e da verificação de efeitos na concretização dos objetivos de forma equilibrada. Por isso, acredito que as competências estratégicas e operacionais que estão alocadas no Ministério da Defesa deveriam estar delegadas no Estado-Maior-General. Neste contexto, em Timor-Leste, recordo ainda a insuficiência de competências políticas de defesa no cumprimento do artigo 49 da Constituição da República, a ação da defesa de soberania ou da defesa nacional constitui um tentáculo permanente e atualizado no contexto da defesa total de Timor-Leste livre e independente. A defesa nacional ou a defesa total deverá ser um vetor imperativo para Timor-Leste, tendo em conta as condições geopolíticas em que se enquadra no âmbito regional e global. Como sabem, a função prática da defesa nacional tem sido feita pelo Instituto Defesa Nacional ao longo de mais de uma década da sua existência. Consequentemente, os feitos desta instituição têm sido um ganho de Timor-Leste face às pressões externas geopolíticas. Esta relevância primordial de defesa total nas trincheiras constitui uma narrativa histórica de um passado airoso desfalentio, um valor que permanece atual no presente e futuro. Minhas senhoras e meus senhores, permitam-me referir que quando fui chamado para liderar um Instituto de Defesa Nacional, assumi com toda a convicção de que, depois da pátria libertada, me havia sido designada uma nova missão de luta em nome de Timor-Leste, a nossa pátria. Uma oportunidade de tornar o Instituto de Defesa Nacional, enquanto instituição do Estado, num espaço de excelência para a valorização de quadros que, no processo da sua formação e na sua inserção na sociedade, poderiam vir a contribuir para reforçar o sistema de decisão no processo de construção do Estado e no processo de reconstrução nacional. Este último desafio constitui um processo não só complexo, como ainda e sobretudo desafiador das nossas vontades e capacidades nesta encruzilhada de desafios e fragilidades que ainda caracterizam a nossa sociedade. No desempenho da nova função de chefia do Estado-Maior, conto obter o apoio de todos para contribuir na transformação das FFDTL numa força convencional pequena, efetiva e sustentável,
um fator multiplicador da defesa e da resiliência nacional de Timor-Leste. Para isto, defendo a necessidade de se continuar a apostar e a reforçar nas condições para a formação de quadros dirigentes capazes de desenharem e executarem soluções exequíveis e sustentáveis nesta marcha para a prosperidade e desenvolvimento sustentável. Bons líderes precisam de um forte arsenal de quadros qualificados para a realização dos propósitos do Estado-nação. Tenho dito. Muito obrigado. Excelências e distintos convidados, em seguida, o senhor vice-chefe do Estado-Maior-General das Falintil FDTL, Major-General Calixto Santos Coliati, vai proferir algumas palavras alusivas à cerimônia. Excelentíssimo Senhor Presidente da República, Excelentíssimo Senhor Presidente do Parlamento Nacional ou Representante, Excelentíssimo Senhor Primeiro-Ministro ou Representante, Excelentíssimo Senhor Presidente do Tribunal de Recursos, Excelentíssimo Senhor Chefe da Casa Civil da Presidência da República, Excelentíssimo Senhor Chefe do Estado-Maior-General das Falintil FDTL, Excelentíssimo Comandante do Parlamento Nacional, Comandante-Geral da Polícia de Timor-Leste, Excelências ex-titulares, Excelências do Corpo Diplomático, distintos membros do Parlamento Nacional, distintos membros do 8º Governo Constitucional, Excelentíssimos membros das Forças de Defesa e membros da Polícia Nacional. Minhas senhoras e meus senhores, as minhas primeiras palavras são para expressar publicamente o orgulho e o sentimento de privilégio por ter merecido tão honrada distinção para o desempenho do cargo de vice-chefe de Estado-Maior-General das Falintil FDTL. Este é um gesto de total confiança das nossas gloriosas chefes e comandantes da outrora Falintil, em iniciar a fase de uma transição gradual na estrutura do comando das Falintil FDTL, de uma passagem de testemunho da geração mais antiga para a geração mais nova. Como naturalmente na evolução das organizações, há um momento em que o testemunho é passado dos que nos antecedem para aqueles que devem estar prontas e preparadas para assumir a responsabilidade da condução da instituição. Neste momento, não posso deixar de prestar a minha mais sentida, profunda homenagem e agradecimento aos militares veteranos que me antecederam na organização e neste cargo. A sua experiência, ação e exemplo que nos foram transmitindo ao longo dos anos, desde o serviço que prestaram durante a luta da libertação, ainda nas Falintil, a sua dedicação ao povo e à nação, a sua entrega total à causa da liberdade e independência, o seu espírito de luta, criaram valores, fizeram nascer sentimentos que não só nos enchem de orgulho, como são um fator de forte motivação para nos empenharmos na consolidação e no desenvolvimento do nosso país e, em especial, as Forças Armadas. A tarefa de vice-chefe do Estado-Maior-General das Falintil FDTL
é importante e fundamental no apoio à ação de comando, ao acompanhamento da situação e das atividades das forças, ao contributo para a construção e garantia de condições tão importantes como a coesão, a disciplina e o espírito do corpo da organização. Excelências, minhas senhoras e meus senhores, o futuro revela ser uma exigente, mas também desafiante. O horizonte de curto e médio prazo apresenta-nos desafios importantes a que implicam a abertura às necessárias mudanças. Os enormes desafios pela frente, que começam com fatores externos que exigem que as Forças Armadas estejam continuamente preparadas para responder a qualquer situação no âmbito das suas missões. Há ainda condições internas que exigem de nós orientação clara, definição de objetivos e metas, esclarecimento de escalão superior da nossa necessidade e dificuldades para podermos estar prontas para o cumprimento das missões. Conto com o apoio de todos para esta nova fase da minha carreira militar, que exige muito empenho, coesão, sentido de dever e proatividade, em particular no que se refere aos órgãos da Troika, que resultarão das estruturas existentes no sentido de responder à missão das Falentele Fritelli mais abrangente e exigente. Em especial, uma palavra de apreço à minha esposa e filhos, aqui presentes, a quem este novo cargo, como outras no passado, significa um déficit de atenção familiar. O meu obrigado pela continuar compreensão e apoio que garante a imprescindível tranquilidade para me dedicar ao exercício das minhas funções. Faço com orgulho e confiança em todos vós para servir uma instituição de valores cimentados numa herança de bem servir à pátria, construída por muitas lágrimas, suor e sangue derramado de distintos e gloriosos filhos desta tão querida pátria Timor-Leste. Excelência, Senhor Presidente da República, Senhor General-Chefe do Estado-Maior-General das Falentele Fritelli, tenho consciência da exigência do cargo de que fui empossado e das dificuldades que tenho pela frente. Pode contar com a minha total dedicação e lealdade, sendo certo que tudo farei para merecer a confiança que em mim foi depositada, abraçando este desafio com toda a minha disponibilidade, saber e vontade. Mais uma vez, a minha profunda gratidão e bem-aja. Muito obrigado. O Presidente da República Democrática de Timor-Leste, Dr. Francisco Guterres Luolo. Senhora Vice-Presidente do Parlamento Nacional, Senhor Presidente do Tribunal de Recursos, Senhor Vice-Primeiro-Ministro e Ministro Plano e Ordenamento, Senhores Membros do Parlamento Nacional, Senhores Membros do Governo, Senhores Titulares dos Órgãos de Soberania aqui presentes, Senhor Dr. Ramos Horta, entre nós, Senhor Chefe do Estado-Maior General das Falentele Forças de Defesa de Timor-Leste, senhores embaixadores e representantes do corpo diplomático, minhas senhoras e meus senhores. No dia 2 deste mês,
foi investido no mais elevado cargo da hierarquia militar de chefe do Estado-Maior-General das Forças Armadas, o Tenente-General Falo Ratelaik, sucedendo ao Sr. Tenente-General Lerianon Timor, num processo que decorreu com a normalidade, a tranquilidade e a grandeza como recomenda a tradição militar. Hoje, como Presidente da República e Comandante Supremo das Forças Armadas, dar continuidade ao processo de renovação das lideranças militares para evitar descontinuidades ou incertezas contraproducentes em prol da coesão e estabilidade das Forças Armadas. Dito isto, as minhas primeiras palavras nesta singela, mas significativa cerimónia são naturalmente de felicitação e de estímulo ao Sr. Major-General Calistro Santos Coliato e Sr. Comodoro Donaciano do Rosário da Costa Gomes, Pedro Clamar Fuic, no momento em que tomam posse dos altos cargos de vice-chefe do Estado-Maior-General das Forças Armadas e de chefe do Estado-Maior das Forças Armadas. Sr. Major-General Calistro Santos Coliato, ao ser empossado como vice-chefe do Estado-Maior-General das Forças Armadas, assume o Sr. General o segundo cargo mais elevado da hierarquia militar, constituindo-se assim como o principal colaborador direto no aconselhamento militar ao chefe do Estado-Maior-General das Forças Armadas. O Sr. General é um oficial prestigiado e detentor de uma considerável folha de serviços prestados à instituição militar. Conhecemos os seus atributos e a sua determinação com que encara e exerce as missões que lhe foram confiadas, pelo que acreditamos ser um oficial muito apto para o exercício do alto cargo de vice-chefia das Forças Armadas. O Sr. Comodoro Donaciano do Rosário da Costa Gomes, Pedro Clamar Fuic, sei que é um oficial conceituado e de reconhecidas qualidades intelectuais e profissionais adequadas para ocupar o exigente cargo na direção do Estado-Maior, coordenador conjunto e no aconselhamento, conjuntamente com o vice-chefe do Estado-Maior-General das Forças Armadas, do chefe do Estado-Maior-General das Forças Armadas no exercício das suas funções. O atual contexto mundial em permanente processo de mudança, quer em contexto nacional e internacional, em que os ambientes operacionais e os tipos de missões em tempo de paz e em campanha são cada vez mais imprevisíveis, exigem que a hierarquia militar esteja permanentemente preparada para atuar e liderar em qualquer circunstância. Na sequência da legislação recentemente aprovada, as áreas de esforço que se perfilam no mandato de Vossas Excelências são certamente a consolidação e o desenvolvimento das reformas em curso e da modernização das forças, tarefas que só podem ser resolvidas através de um rigoroso e exigente processo de planeamento de defesa nacional. Sei que irão apoiar a ação do comandante do comando do Tenente-General Falo Ratelaik, que para tal irá precisar do apoio de todos e principalmente e particularmente dos seus colaboradores mais diretos, assim como dos comandantes das componentes e do sistema de forças. Minhas senhoras e meus senhores, no Timor-Leste do presente estão disponíveis os instrumentos essenciais que informam um Estado de direito e democrático. A visão conceitual sobre a componente militar da segurança nacional, a sua inserção no ordenamento político-jurídico e a vontade política e institucional. Na qualidade de chefe de Estado e de comandante supremo das Forças Armadas, tenho-me sempre empenhado na defesa do prestígio e dignificação das Forças Armadas, que considero essenciais para a coesão e unidade do Estado e para a afirmação da identidade timorense. Sei que as Forças Armadas possuem um corpo coerente de princípios e valores éticos, patrióticos e institucionais que são próprios da instituição militar para que possa continuar a servir bem as causas do bem-estar e do progresso da liberdade e solidariedade de Timor-Leste. As minhas últimas palavras são de confiança nas Forças Armadas e na sua hierarquia, de confiança no seu patriotismo e na sua dedicação ao país, de confiança no seu papel como instituição essencial da República, de confiança na sua capacidade profissional, de que tem dado constantes provas,
de confiança no seu espírito reformista e na consciência que tem das exigências da modernidade. A ambos, senhores generais, reitero as minhas sinceras felicitações e desejo-vos o maior sucesso no exercício das novas e exigentes tarefas que agora assumem, e quero que saibam que, no desempenho das mesmas, poderão sempre contar com o meu apoio institucional e pessoal. Muito obrigado. Podemos apenas passar. A Senhora da Tomara de Posse do Vice-Chefe do Estado-Maior-General das Falintil, FDTL, e do Chefe do Estado-Maior das Falintil, FDTL, vai ser concluída com a apresentação de cumprimentos de congratulação, seguida da foto oficial. Devido ao pouco espaço disponível, pedimos as médias para que se mantenham no local determinado e convidamos a média oficial da Presidência para proceder a esta sessão. Em seguida, convida-se o Vice-Chefe do Estado-Maior-General das Falintil, FDTL em passado, Major-General Calixto Santos Coliati, e o Chefe Estado-Maior das Falintil, FDTL, Comodoro Donaciano do Rosário da Costa Gomes Pedro Clamarfui, para tomarem o lugar determinado para a sessão de cumprimentos, de congratulação e fotografia oficial com Sua Excelência, o Presidente da República. Telespectadores, Radio Tanjung Timor Leste, semuanya dari Hulu Rohan Bandar Minimbane, kita mengkatakan langsung lebih intriga dan general menrua atau benda desenvolve Forza Falintil FF Deteli bafuturu idan nebediak. Ita hengkatak sirnain rua belelori dame pas no estabilidade barai idane hodi servi povu no nasang idane. Hosi Palacio Presidente ya itara klaran dili hau kandidu alves ho ekipa nebe servisu ba transmisan derite ida ohin hatau brigadu barak ba belum siran be asistili hosi kanal RTTL. Hau kandidu alves ho ekipa tonak filahikal ba studio RTTL iha kaikolidili.